Graça e paz, queridos. Grace and peace. É motivo de muita felicidade. It's with a lot of joy. Estar aqui ministrando o primeiro estudo de 2021. To be here ministering on your first Bible study of the year. Muito obrigado ao meu pastor, à minha pastora, pelo privilégio e pela confiança de nós podermos estar aqui ministrando a sua santa palavra. Thank you for the pastors for the trust to be able to minister his holy word. Amém. Amen. 2021. Glória a Deus. 2021, glory to God. 2020 foi difícil? 2020 was difficult. Mas nós vencemos. But we had the victory. Estamos aqui porque nós vencemos. We are here because we have the victory. O tema de hoje, vivendo o novo de Deus. The title of our message today is Living the New of God. Exatamente, vivendo o novo de Deus. Living the New of God. Na virada do ano, as we crossed over the year, eu anotei aqui algumas coisas. I wrote down here a couple things. Estamos num novo ano. Isso não quer dizer que Deus tem para... Perdão, estamos num novo ano. We are in a new year. Isso quer dizer... And this says... Que temos mil motivos para agradecer. That we have thousands of reasons to be thankful. Porque se chegamos aqui... Because if we are here... O Senhor nos sustentou. The Lord sustained us. Nos livrou, nos guardou, nos protegeu. He protected us, he guided us. Porque muitas pessoas because a lot of people não chegaram a ver o ano de 2021. Did not get the privilege to see the year 2021. Isso é uma dádiva dada por Deus. And this is a goodness given to us by God. Eu quero lhe dizer, meu querido, nesta noite, and I want to tell you tonight, brothers, que a virada do ano, that the crossing of the year, não acontece alguma coisa mágica ou alguma coisa sobrenatural. Something magical does not happen. It's not something supernatural. Para algumas pessoas, isso quer dizer apenas... For some people, this just says... Que é o início de mais um ano. That it's the beginning of just one more year. Ou o começo de um novo calendário. Or the beginning of a new calendar year. Pessoas que não conhecem a Deus... People that don't know God, eles pensam, they think, é mais um ano e vai começar tudo de novo. It's one more year and everything's just going to happen again. Mais um ano, tudo de novo. One more year, everything again. Mas em 2 Coríntios, but in 2 Corinthians, 2 Coríntios 5, capítulo 5, versículo 17, 2 Corinthians 5, 17, para nós, cristãos, for us Christians, o ano novo é diferente. The new year is different. Pelo que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram, e eis que se fez tudo novo. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Amém? Amen. As coisas velhas se passaram. The old things have passed away. E eis que se fez tudo novo. And look, I have made everything new. Esse é o novo ano. This is the new year. Para mim e para você. For you and for you and I. Uma nova oportunidade. A new opportunity. Uma nova chance. A new chance. Um novo caminho. A new way. Mas neste caminho, but in this way, está comigo e com você o Senhor dos Exércitos. The Lord of Hosts is with us. Se ele permitiu que nós chegássemos até aqui, if he permitted us to be here, porque a nossa história não acabou, it's because our story has not ended. Ela está apenas começando. It's just beginning. Porque nós, because we, nós queremos viver o novo de Deus. We want to live the new of God. Este é o novo ano. This is the new year. Deus tem para você uma nova história, um novo caminho. God has for you a new way, a new story.
Um novo desafio, um novo recomeço. A new challenge, a new beginning. Uma nova aliança, um novo sonho. A new covenant, a new dream. Uma nova alegria, uma nova esperança. A new joy, a new hope. Um novo falar, um novo pensar. A new way of speaking, a new way of thinking. Um novo agir, um novo servir. A new way of serving. Este ano o Senhor renova as suas forças. In this year God renews your strength. Porque o que era velho se passou. Because what happened has passed away. O nosso livro do ano passado foi fechado. The book of last year was closed. Agora se abre um novo livro. Now a new book has opened. E sabe o que está escrito nesse novo livro? And you know what's written in this book? Absolutamente nada ainda. Nothing yet. Porque o Senhor vai escrever uma nova história para mim e para você. Because the Lord is going to write a new story for you and for me. Isso me remete quando Moisés. This makes me remember that when Moses. Ele viveu 40 anos no palácio. He lived 40 years in the palace. E ele cometeu um homicídio. And he killed someone. Ele cometeu um homicídio e ele teve que fugir do palácio. And he had to leave the palace. E ele viveu 40 anos no deserto. And he lived 40 years in the desert. E quando ele estava no deserto, and when he was in that desert, apacentando as ovelhas de seu sogro Jetro, shepherding the sheep of his father-in-law, um dia comum, one a common day, um dia como qualquer outro, a day like just any other day. De repente Moisés pensou, suddenly Moses thought, eu já estou 40 anos aqui, I'm already 40 years here, e vou ficar provavelmente mais 40, and I'm probably going to stay here probably another 40 years. Mas não era um dia qualquer aquele, but it wasn't just any other day. Aquele dia era dia especial, that day was special. Aquele dia era um dia de mudança para a vida de Moisés. It was a day for change in Moses's life. Porque Deus havia traçado um novo caminho. Because God had made a new way. Mas para isso, before this, o Senhor havia que falar com Moisés. The Lord had to speak to Moses. E Moisés está apacentando as ovelhas no deserto. And Moses is shepherding the sheep in the desert. E quando o Senhor aparece em uma sarça ardente, and when the Lord appears, there was a fiery bush. E chama Moisés. And he calls Moses. Ele fala para Moisés dos seus projetos. He speaks to Moses about his purposes. Para libertar o povo da escravidão. To free the people from slavery. Nós não sabemos o projeto de Deus para nós este ano. We don't know the purpose yet for this year. Como Moisés não sabia que a sua vida ia mudar. As also like Moses, he did not know his life was going to change. Mas ele decidiu acreditar. But he decided to believe. E quando ele acreditou, and when he believed, o Senhor cumpriu o seu propósito na vida de Moisés. The Lord accomplished his purposes in his life. Se você acha que é mais um ano, if you think it's just one more year, este é o ano. This is the year. O ano da vitória. The year of victory. O ano da conquista. The year of conquest. O ano de largar os velhos hábitos. The year of leaving behind the old habits. Porque Moisés não era mais um príncipe. Because Moses wasn't a prince anymore. Ele era um homicida, ele era um assassino. He was a killer, an assassin. E Deus decidiu mudar a história dele. And God decided to change his story. E eu creio que o Senhor quer mudar a nossa história. And I believe that the Lord wants to change our story as well. Assim como ele mudou a história de Moisés. Like he changed Moses' life. E Moisés levou o povo rumo à terra prometida. And Moses took the people to the promised land. E o Senhor cumpriu a promessa. And the Lord accomplished the purpose. E lá em Josué 1, and there in Joshua chapter 1, o Senhor fala com Josué. The Lord speaks to Joshua. Josué capítulo 1, chapter 1, verso de número 1. Verse 1. Depois da morte de Moisés, servo do Senhor, disse o Senhor a Josué, filho de Nun, auxiliar de Moisés: Moisés, meu servo, é morto. Levanta-te agora e passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Ponto. After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, Moses, my servant, is dead. Now, therefore, arise, go over this Jordan, you and all this people, into the land that I am giving to them, to the people of Israel. Ele estava ao lado de um homem como Moisés, ao lado de um líder. He was beside a man called Moses, a leader.
Mas ele jamais imaginou, but he would never think, que ele ia ser o novo líder. That he would be the new leader. Que ia levar o povo rumo à terra prometida. That would take the people to the promised land. De repente ele pensou que seria mais um ano. He thought that it would just be any other year. Mas era o ano. But it was the year. Esse era o ano de Josué. This was the year of Joshua. Como é o ano para mim e para você. In the same way it is our year and your year as well. Eu quero te conscientizar nessa noite. I want to encourage you tonight. Que não é só mais ano. That it's just not one more year. Não pense assim. Don't think like that. Vamos mudar os nossos pensamentos. Let's change the way we think. É o ano. It is the year. É o ano da conquista. It's the year of conquest. É o ano do renovo. Of renewal. É o ano da libertação. Of freedom. É o ano da cura. Of healing. É o ano da promessa. The year of promise. É o ano do seu ministério. The year of your ministry. Porque o Senhor precisa de verdadeiros adoradores. Because the Lord needs true worshipers. Nós temos que ser fiel a Ele. We need to be faithful to Him. Eis-me aqui, envia-me a mim. Here I am, send me. Mas por que essas coisas não acontecem? But why don't these things happen? Será que o Senhor deixou de falar? Did the Lord stop speaking? Será que o Senhor não fala mais? Do you think He doesn't speak anymore? Será que os céus estão de bronze? Are the heavens closed? Não. No. O Senhor fala todo o tempo. The Lord speaks all the time. Eu gostaria de compartilhar com vocês 1 Samuel. I'm going to share with you 1 Samuel. 1 Samuel, capítulo 3. Chapter 3. Verso de número 2. Verse 2. Certo dia, estando ele deitado no lugar de costume, e seus olhos já começaram a escurecer, que não podia mais ver. E tendo-se deitado também Samuel no templo do Senhor, em que estava a cerca antes que a lâmpada de Deus se apagasse, o Senhor chamou a Samuel, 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 e ele respondeu, eis-me aqui, e correu a Eli e lhe disse, eis-me aqui, pois me chamaste? Mas Eli disse, não, deita-te, torne a deitar-te. Assim ele foi e se deitou. Tornou o Senhor a chamar Samuel, Samuel. E ele se levantou e foi a Eli e disse, eis-me aqui, pois me chamaste? Mas ele disse, não. Deita, meu filho, torne a deitar-te. Ora, Samuel ainda não conhecia o Senhor e ainda não tinha sido manifestada a palavra do Senhor. E tornou a chamar Samuel pela terceira vez. Samuel, e se levantou e foi, e disse a Eli, eis-me aqui, pois me chamaste. Então entendeu Eli que era o Senhor quem chamava o menino, pelo que ele disse a Samuel, vai, deita-te, e ele se chamar, dirás, fala Senhor, pois o teu servo ouve. Então Samuel foi e deitou-se, e no seu lugar, e veio o Senhor, e ali esteve, chamando como das outras vezes, Samuel, Samuel, e respondeu Samuel, fala Senhor, porque o teu servo ouve. Now the boy Samuel was ministering to the Lord in the presence of Eli, and the word of the Lord was rare in those days. There was no frequent vision. At that time, Eli, whose eyesight had begun to grow dim so that he could not see, was lying down in his own place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down at the temple of the Lord where the ark of God was. Then the Lord called Samuel, and he said to him, here I am, and ran to Eli and said, here I am, for you called me. But he said, I did not call, lie down again. So he went and lay down. And the Lord again called Samuel, and Samuel arose and went to Eli and said, here I am, for you called me. But he said, I did not call, my son, lie down again. Now Samuel did not yet know the Lord, and the word of the Lord had not yet been revealed to him. And the Lord called Samuel again the third time, and he arose and went to Eli and said, here I am, for you called me. Then Eli perceived that the Lord was calling the boy.
Therefore, Eli said to Samuel, "Go, lie down, and if he calls you, you shall say, 'Speak, Lord, for your servant hears.'" So Samuel went and lay down in his place. And the Lord came and stood, calling as at other times, "Samuel, Samuel." And Samuel said, "Speak, for your servant hears." Amen. Vejamos, o Senhor não parou de falar. The Lord did not stop speaking. O Senhor continua falando. He continues to speak. O Senhor torna o improvável improvável. He makes the impossible possible. Porque Samuel era um milagre. Because Samuel was a miracle. Porque a sua mãe não poderia conceber filhos. Because his mother could not have children. E a Bíblia diz que o Senhor dá a petição a ela. And the Lord gave her the right to conceive children. Porque Ana desejava muito ter filhos. Because Anna really wanted children. E através da vida do profeta, o Senhor liberou a bênção sobre a vida de Ana. And through the life of the prophet, God sent the blessing upon her life. Então Samuel era algo improvável. So Samuel was something unexpected. Eu quero te dizer, meu amado, se você sonha algo impossível, I want to tell you that if you dream about something impossible, começa a ligar no céu. Begin to connect on in heaven. Começa a ser fiel. Begin to be faithful. Porque o Senhor vai conceder o desejo do teu coração se for da vontade dele. Because if it's his will, he will give you the desires of your heart. Assim como ele fez com Ana. In the same way he did with Hannah. E agora esse filho cresce. And so the child grows up. A Bíblia diz que ele é um menino. And he's just a child. E ele está na casa do profeta. And he's in the house of the prophet. Só porque o Senhor não está mais na casa do profeta. But the Lord is not in the house of the prophet. A Bíblia fala que Deus manda um profeta falar com Eli. The Bible says that God sends a prophet to Eli. Que o Senhor honrava mais os seus filhos. That he was honoring more his children. Do que o próprio Deus. Than God himself. Então naquela casa o Senhor não falava mais. So he was not speaking in that house anymore. Por isso que quando a voz veio a Samuel, that's why when the voice came to Samuel, foi a primeira vez que ele ouviu a voz de Deus. It was the first time that he heard the voice of the Lord. Mas como ele não conhecia a voz do Senhor, but because he did not recognize the voice, ele foi ver se Eli havia lhe chamado. He went to go see if Eli had called him. E eu aprendo aqui algo. And I learned something here. Para haver uma comunicação, for there to be communication, tem que haver duas pessoas. There has to be two people. Uma pessoa que fala, a person that speaks, e que a outra pessoa ouve, and a person that hears. E tem que haver uma comunicação. And there has to be a communication. As duas têm que falar a mesma língua. They have to speak the same language. Assim como em tudo, em todo tipo de comunicação. In the same way, all types of communication. Na internet, in the internet, você tem um transmissor e um receptor. You have a transmitter and a receptor. Isso tem que ser uma comunicação através de cabos, satélites. And there's satellites, there's cables, there's signals. Mas precisam de três itens. But there are três pessoas. But there has to be three people. Nós temos que ter o transmissor. We have to have the transmitter. Deus. God. Nós recebendo. We receiving it. E uma comunicação que é a palavra. And a communication called the word. Através da palavra. Through the word. Nós vamos entender o que Deus quer falar conosco. We're going to understand what God wants to say to us. Porque não precisa o Senhor nos acordar de madrugada nos chamando. Because God doesn't have to wake us up in the middle of the night. Porque Ele está falando em todo tempo, em todo momento. Because He's speaking at every single moment. Através da palavra. Through the word of God. É essa a nossa linguagem que nos liga ao Pai. This is the language that connects us to the Father. Mas o inimigo, but the enemy, ele tenta colocar ruídos nessa palavra. He tries to put loopholes in this word. Distrações. Distractions. Para que nós não tenhamos tempo de observar a palavra. So that we would not have time to observe the word. Por isso que entra ano e sai ano. And that's why we go in a year and we leave a year. Nós não alcançamos os nossos objetivos. We don't accomplish our objectives. Porque esses objetivos, because these objectives, de repente, estão longe do querer de Deus. It could be far from the will of God. Então por isso que quando o Senhor nos falar,
That's why when the Lord speaks to us, nós temos que ter ouvidos sensíveis à voz do Espírito Santo. We have to have sensitive ears to the voice of the Holy Spirit. Porque a primeira mudança, because the first change, ela não acontece aqui. It doesn't happen here. Ela acontece no interior, aqui. It happens on the inside of us. Porque nós somos templos do Espírito Santo. Because we are temples of the Holy Spirit. Não adianta nós colocarmos uma roupa nova esperando o ano novo achando que tudo vai dar certo. It does not matter if we put new clothes waiting for the new year, it's just not going to work. Nós podemos passar um ano novo com a roupa velha. We can cross the new year with old clothes. Mas se o nosso interior for novo, for renovado, but if the inside of us is renovated, is new, ele vai fazer como 2 Coríntios. Eis que faço nova todas as coisas. He's going to do what it says in 2 Corinthians chapter 5. Look, I make all things new. Porque nós não temos que ficar olhando o que passou, o que nós perdemos, o que nós deixamos de fazer. Because we have to stop looking at what we lost, what we didn't do. Como a mulher de Ló, que ela olhou para trás e virou uma estátua de sal. Just like Lot's wife, who looked back and she turned into a pillar of salt. Porque lá no passado não tem nada para nós. Because in the past there's not anything for us. Porque se ela olhasse para trás, ela só ia ver desgraça. Because if she looked behind her, she would only see chaos. Só destruição. Only destruction. E o Senhor não quer isso para nós. And the Lord does not want that for us. O Senhor tem um novo caminho, um novo tempo. He has a new time, a new way. Uma nova história. A new story. Isso está nos esperando. And this is awaiting us. Outra coisa que eu aprendo aqui quando o Senhor fala com Samuel. The other thing that I learn here when God speaks to Samuel. Porque o Senhor falou no quarto. Because the Lord spoke in the room. A Bíblia diz que o Senhor esteve ali. The Bible says that the Lord was there. Porque Eli e a sua casa estavam fora do querer de Deus. Because Eli and his house were outside of the will of God. Ele foi procurar a voz do Senhor fora do quarto. He went to look for the Lord's voice outside of the room. Muitas pessoas, muitos de nós queremos escutar a voz do Senhor fora da casa dele. A lot of us want to hear his voice outside of his house. Lá fora não tem nada. Outside there's nothing. Quer ouvir a voz do Senhor? Do you want to hear the voice of the Lord? A igreja está fechada. The church is closed. Eu sei que você não pode estar aqui. I know that you can't be here. Mas a palavra está na sua casa. But the word is at your house. Entra no seu quarto, fecha a sua porta. Enter into your room, close the door. E fala, Senhor, que o teu servo ouve. And say, speak, Lord, for your servant hears. O que o Senhor tem para mim neste ano? What the Lord has for me this year. O Senhor quer aparar as nossas arestas. He wants to O Senhor quer mudar a nossa vida. He wants to change our lives. Porque se Samuel ficasse procurando na casa de Eli, because if Samuel started to search in Eli's house, o Senhor não ia falar com ele. The Lord was not going to speak to him. Porque ele achou que a voz estava fora. Because he thought that the voice was away. O que o Senhor tem para nós não está lá fora. What the Lord has for us is not out there. Está aqui dentro. It's in here. Está aqui dentro. It's in here. Aqui, a Bíblia, a palavra. Here in the word, the Bible. A Bíblia fala que conhecereis a verdade vos libertará. The Bible says that you will know the truth and the truth will set you free. E através dessa palavra, and it's through this word, nós vamos obter a vitória. We're going to have the victory. E o que não deu certo no passado, and what did not go well in the past, ficou no passado. It stays in the past. É novo caminho, é novo tempo. It's a new time, it's a new way. É viver novo de Deus para nossa vida. It's living the new of God for our lives. Mas nós não podemos tentar viver novo de Deus. But we cannot live the new of God. Com velhos hábitos. With old habits. Nós temos que deixar tudo aquilo que desagrada o Senhor. We need to leave behind everything that does not please the Lord. Para que nós possamos viver novo de Deus. So that we can live the new of God. Para nós temos renovo. So that we could have a renewal. Começando pelo nosso interior. Beginning on the inside of us. Porque tudo começa aqui. Because everything happens in here. Para que depois as pessoas vejam a mudança interior. So that the people would see exterior. So that people would see the difference on the outside. Sim, porque nós não temos que o que as pessoas olha, eu quero comprar carro novo, tudo isso é bom. Some people say, oh, I want to buy a new car and all those things are good. Mas primeiro nós temos que mudar aqui, dentro. But we need to change that inside of us. Porque a voz do Senhor estava dentro do quarto. Because the Lord's voice was inside of the room.
E só entra no quarto quem tem intimidade. And only those that are in the room are those that have intimacy with God. A voz não estava na sala. The voice was not in the living room. Não estava na cozinha. It was not in the kitchen. Não estava em qualquer outro lugar. It wasn't anywhere else. Isso quer dizer o quê? What does this teach us? Está no quarto. It's in the room. No quarto só entra quem é íntimo. In the room are only the intimate ones. Porque nós não recebemos uma visita na nossa casa no quarto. Because we don't receive a visit someone inside of our own room. Quarto é lugar de intimidade. The room is a place of intimacy. E muitas vezes nós estamos procurando a voz do Senhor em outros lugares. And many times we're searching for the voice of the Lord in other places. E muitas vezes o diabo, ele é o pai da mentira. And he is, the devil is the father of lies. Estamos procurando a voz do Senhor na internet. We're looking for his voice on the internet. Não. No. Isso vai causar confusão na sua cabeça. This is going to cause confusion in your head. Ele quer intimidade. He wants intimacy. Para nós vivemos o novo de Deus, for us to live the new of God, nós temos que subir um degrau. We have to go up a level. Nós temos que chegar mais perto dele. We need to get closer to God. Para ouvir a voz do Senhor, to hear his voice, e não cair numa cilada de Satanás. And to not fall into a trap of the devil. Porque as coisas do Senhor, elas trazem paz para o nosso coração. Because the things of the Lord bring peace to our hearts. Tem algumas pessoas que falam para mim, there are some people that tell me, esse ano foi tão abençoado. This year was so blessed. Que eu não tive mais tempo de ir na casa de Deus. That I didn't have time to go to the house of the Lord. Muitas vezes isso não é bênção. Many of the times this is not a blessing. Isso é distração para lhe afastar da casa do Senhor. This is a distraction to take you away from the house of God. Porque obviamente o diabo é astuto. Because obviously Satan is clever. Ou de repente você vai dizer assim, eu tenho novos amigos. Or maybe you say I have new friends. Mas os amigos que lhe afastam da casa do Senhor, but the friends that take you away from the house of God, não é coisa de Deus. Is not from God. Por isso que essa comunicação, that is why that this communication, não pode ter interferência. There can have no interference. Porque o diabo não vai cessar essa comunicação. Because he's going to try to cut this communication. Mas sim, ele vai colocar obstáculos nessa comunicação. He's going to put obstacles in this communication. Ao ponto, to the point, de nós acharmos que o Senhor não fala mais. That we think that the Lord does not speak anymore. Vai ser só mais um ano. It's just going to be one more year. É só uma mudança de calendário. It's just a new calendar year. Você não conseguiu no passado, você não vai conseguir agora. You weren't able back then and you will not be able to now. O ciclo vai se repetir. The cycle is going to continue. Não vai acontecer nada novo. Nothing new is going to happen. É só mais um calendário. It's just one more calendar year. Certo? Right? Não. No. Errado. Wrong. Porque aqui está a resposta para tudo isso. Because here is the response for all of this. Nós temos que viver novidade de vida. We need to live a newness of life. O que é novidade de vida? What is the newness of life? É algo novo. It's something new. É algo que nós não experimentamos. It's something that we haven't experienced before. E o diabo não quer isso. And the devil does not want this. Porque isso vai ser tão bom para o nosso espírito. Because this is going to be so good for our spirit. Que nós vamos começar a rejeitar as coisas do mundo. That we're going to begin to reject the things of the world. Rejeitar toda a interferência de Satanás. Reject all the interference of the devil. Porque ele quer colocar obstáculos, colocar coisas para nós não termos tempo para buscar a palavra. Because he wants to put obstacles so we don't have time to read the word. E geralmente isso, and generally this, o diabo traz manjares. Devil brings manjares. Coisas boas. Oh, he tries to lure us with good things. Ele vai trazer coisas agradáveis aos nossos olhos. He's going to bring things pleasing to our eyes. Ele nunca vai lhe dar nada desagradável. He's not going to bring anything displeasing. Mas isso vai ser uma coisa momentânea. But this is going to be a momentary thing. E as coisas que o Senhor tem para nós, and the thing that the Lord has for us, é eterno. It's eternal. Nós não queremos que nada atrapalhe a nossa comunicação. We don't want anything to interfere with our communication. Por isso que quando Samuel, that is why Samuel, ele entrou no seu quarto, he went into his room, ele fechou a porta, he closed the door. Porque quando você entra no seu quarto, falando espiritualmente, because spiritually speaking, when you enter into the room, e você fecha a porta, and you close the door, você não ouve os barulhos de fora. You don't hear the outside voices. Você diz, diabo, aqui não. You say, devil, not here.
Agora eu vou falar com meu Deus. Now I'm going to speak to my God. Não tem nada bom para mim aí fora. There's nothing good for me out there. Eu não quero nenhuma distração. I don't want any distraction. Porque agora eu vou falar com o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Because now I'm going to speak to the King of Kings and the Lord of Lords. Eu quero viver de glória em glória. I want to live from glory to glory. Eu sei que eu vou ter luta. I know I'm going to have a battle. Mas se eu ouvir ele falar, but if I hear him speaking, a vitória vai ser certa. The victory is going to be there. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Porque quando o menino entrou, because when the child went inside, ele era um improvável. He was an unexpected child. Pela ótica humana, não era nem para ele ter nascido. From the human thought, he shouldn't even have been born. Mas quando ele sai daquele quarto, but when he leaves that room, ele não é mais um menino. He is not a child anymore. Quando ele bota a mão e abre a porta do quarto, when he opens a door, lá sai o profeta do Senhor. There he left as a prophet of God. O menino ficou lá. The child stood there. E saiu o profeta Samuel. And prophet Samuel came out. É por isso que o diabo não quer que você tenha esse contato com Deus. That's why the devil does not want you to have this contact with God. Porque quando nós ouvimos a palavra, because when we hear the word, não vai sair apenas uma pessoa, um coitadinho. You're not just going to leave any other person. Um qualquer. Anyone else. Um derrotado, um fracassado. A defeated person. Vai sair um profeta. You're going to leave a prophet. Vai sair um guerreiro. A warrior. E o diabo vai ter que bater em retirada. And the devil's going to have to leave. Você pode ter entrado como um menino. Maybe you came in as a child. Mas vai sair um profeta de Deus. But you're going to leave a prophet of God. Vai ser um profeta para esta geração. You're going to be a prophet to this generation. Um profeta para a tua casa. Prophet to your house. Um profeta para o teu trabalho. A prophet to your workplace. Aonde você colocar a planta dos seus pés, wherever you walk, você vai ser bem-aventurado. You are going to be blessed. Isso é o que o Senhor deixou. This is what the Lord left for us. O diabo não quer os profetas de Deus. Devil does not want the prophets of God. Porque é muito mais fácil. Because it's much easier. Assustar o menino. To shock the boy. O menino não conhece as coisas. The child does not know things. Ele não tem noção. He doesn't have a notion. Por isso que a Bíblia fala. That's why the Bible says. Quando eu era menino, when I was a child, eu agia como menino. I acted like a child. Então o diabo não quer que nós cresçamos perante o Senhor. So the devil does not want us to grow in the presence of God. Porque o menino tem medo de qualquer coisa. Because a child is fearful of a lot of things. Mas o Senhor quer levantar profetas na casa. But the Lord wants to raise up prophets in his house. Esse é um novo tempo. This is the new time. Esse é uma nova história. This is a new story. É um novo caminho. It's a new way. Por isso que eu falo. That's why I say. Não é mais um ano. It's not one more year. É o ano. It is the year. Acredita nisso, meu amado. Believe in this, my brothers. O diabo não quer que você acredite nisso. The devil does not want you to believe in this. E ele vai colocar um monte de empecilho. And he's going to put a bunch of obstacles. Para interromper esta ligação. To destroy this communication. Mas tudo aquilo. But everything. Que atrapalhar esta comunicação com Deus. That interferes the communication with God. Não provém de Deus. It does not come from God. Não provém de Deus. It does not come from God. Nós temos que trabalhar, sim. We need to work. Nós temos que honrar as nossas contas, sim. We need to honor the bills that we have. Nós temos que levantar cedo. We need to wake up early. Porque o Senhor vai nos ajudar. Because the Lord is going to help us. Ele vai nos honrar. He's going to honor us. Mas nada vai substituir. But nothing is going to substitute. O nosso momento com o Senhor. Our moment with the Lord. Nada. Nothing. Nada. Nothing. Não deixe nada atrapalhar esse diálogo. Don't let nothing interfere with this time of intimacy. A partir de hoje, meu amado. Starting today. Não procure o Senhor fora do quarto. Don't seek the Lord outside of the room. Ele continua falando. He continues on speaking. Ele está com saudade de ter aquela conversa com você. He misses those conversations with you. Ele está ali no seu quarto. He is there in your room. Mas nós não estamos mais no quarto. But we are not in the room anymore. Porque o que ele quer falar, because what he wants to say, muitas vezes não é aquilo que nós queremos ouvir. Many times it's not what we want to hear. Então nós achamos que não é a voz de Deus. So we think it's not the voice of God. Nós queremos ouvir aquilo que massageia o nosso ego. We want to hear things that satisfy our ego.
E por isso que nós procuramos fora do quarto. And that's why we seek things outside of the room. E quando nós estamos procurando coisas que nos agradam, and when we are searching for things that please us, nos afastam do verdadeiro propósito. It steers us away from the true purpose. Porque quando Samuel saiu do quarto, because when Samuel left the room, ele não saiu com uma mensagem boa para ele. He did not leave with good news. Era a mensagem pesada que ele tinha. It was a heavy word. Mas ele foi lá e entregou. But he went there and he gave it. Porque a partir daquele momento, because starting that moment, o menino ficou no quarto. The child stayed in the room. E o profeta saiu. And the prophet came out. O Senhor quer que os profetas saiam do quarto. The Lord wants the prophets to leave the room. Eu não estou falando para você sair profetizando. I'm not telling you to go and prophesy everywhere. Não. No. Mas o Senhor falou, aonde nós colocarmos a planta dos nossos pés, but the Lord said that where we put the soles of our feet, nós vamos ser bem-aventurados. We are going to be called blessed. Tudo nos irá bem. Everything is going to go well. Isso não garante que nós não vamos ter lutas. That does not mean that we're not going to have battles. A luta virá. The battles are going to come. Mas a vitória é certa. But the victory is sure. Porque não é nós que vamos pelejar mais. Because we are not going to fight. É o Senhor que pelejará por nós. The Lord will fight for us. E se você está preocupado com alguma coisa? And if you are worried with something. A estatística para 2021. For the statistic for 2021. Segundo a crise de 2020. According to the crisis of 2020. Eu quero ter uma boa notícia para você. I have good news for you. Estatística para Deus não existe. Statistics do not exist for God. Porque se fosse por estatística, because if it was by the statistics, Samuel não havia nascido. Samuel wouldn't be born. E ele não seria o profeta de Deus. And he wouldn't have been the prophet of então God. Então já começa por aí. So it starts there. Moisés era um assassino. Moses was an assassin. E ele virou o libertador do povo do Egito. And he turned into the liberator of the people of Israel. Paulo era o perseguidor da igreja. Paul was a persecutor of the church. E ele começou a pregar, and he began to preach, ao ponto de ser perseguido, to the point that he was persecuted. Todos os discípulos do Senhor, all of the disciples of God, todos eles tinham uma vida diferente. They all had a different life. Eram pescadores. They were fishermen. Mas o que o Senhor fez com eles? But what did the Lord do with them? O Senhor mudou a sua história. The Lord changed their story. Eles viraram pescadores de homens. They turned into fishers of men. E são homens que jamais serão esquecidos. And they are men that will never be forgotten. Por quê? Porque eles ouviram a voz do Senhor. Why? Because they heard the voice of the Lord. Eles fecharam a porta do quarto. They closed the door of the room. Eles sabiam que a voz do Senhor estava no quarto. They knew that the voice of God was inside of the room. Não estava no mundo. It was not in the world. E nem sempre eles ouviam aquilo que eles queriam ouvir. And did not always hear what they wanted to hear. Mas eles viveram o melhor de Deus. But they lived the best of God. Porque nós somos passageiros nessa terra. Because we are just strangers on this earth. O nosso destino é a Canaã celestial. Our destiny is the divine Canaan. E para que essa trajetória não seja rompida, and for this trajectory to not be broken, nós temos que ouvir o que o Senhor tem para nós nesse ano. We need to hear what the Lord has for us this year. Porque a Bíblia fala, because the Bible says, eu bem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito. I know the plans that I have for you. Nós não sabemos os pensamentos do Senhor. We don't know the thoughts of God. Os pensamentos do Senhor são tão altos. It is so high. Que a nossa mente humana não consegue alcançar. That our human mind cannot conceive it. Não consegue, não tem, nós não conseguimos alcançar o pensamento do Senhor. We cannot reach the thought of God. Nós achamos que o Senhor vai nos levar a um patamar, a um nível. We think that the Lord is going to take us to a level. Mas o Senhor quer nos levar muito além. But he wants to take us much farther. Através da nossa vida. Through our life. O Senhor quer nos usar como instrumentos. The Lord wants to use us as an instrument. Para alcançar novas vidas. To reach new lives. E isso o inimigo não quer. And the enemy does not want this. Porque ele sabe. Because he knows. A hora que nós saímos do nosso quarto. That when we leave our room.
As coisas de meninos vão ficar lá. The childish things are going to stay there. Vai sair homem e mulher de Deus. They're going to but we're going to leave men and women of God. Vai sair soldado de Cristo. Soldiers of God are going to come out. E o diabo não quer isso. And the devil does not want this. Por isso que ele coloca distrações na nossa vida. That's why he put distractions in our lives. Mas nós temos que fechar a porta do quarto. But we need to close the door of the room. Porque o Senhor quer falar conosco na nossa intimidade. Because the Lord wants to speak to us in intimate places. Nós temos que ter intimidade com Deus. We have to have intimacy with God. Para viver o novo de Deus. To live the new of God. Porque quem não tem intimidade? Because who does not have intimacy? Realmente vai ser mais um ano. Certainly it's just going to be one more year. O que você não conseguiu em 2020? What you did not accomplish in 2020? Se continuar repetindo os mesmos erros, and repeating the same errors, vai ser mais um ano. It's just going to be one more year. Porque nós não estamos ouvindo a voz de Deus. Because we are not hearing the voice of God. E se nós dermos ouvido e crédito à palavra do Senhor, and if we give merit to the word of God, nós vamos viver em novidade de vida. We're going to live newness of life. E para nós vivermos essa novidade, and for us to live the newness, nós temos que deixar as coisas de menino. We need to leave behind the childish things. Nós temos que crescer na graça e no conhecimento. We need to grow in the grace and knowledge. E quando nós não pudermos fazer isso, and when we cannot do this, quando nós não tivermos força para isso, when we don't have strength for this, falar: Senhor, me ajuda, eu preciso de ti. We have to say, Lord, help me, I need your help. Eu quero mudar a minha vida. I want to change my life. Eu quero mudar a minha história. I want to change my story. Eu quero mudar a trajetória. I want to change the trajectory. Eu quero mudar a direção do meu futuro. I want to change the direction of my future. Eu quero mudar a história da minha família. I want to change the story of my family. Mas me levanta. But make me rise up. Como profeta na minha casa. As a prophet inside of my house. Me ensina a ouvir a tua voz. Teach me to hear your voice. Me ensina a fazer o teu querer. Teach me to do your will. Me ensina, Senhor. Teach me, Lord. Fala, Senhor, que o teu servo ouve. Speak, Lord, for your servant hears. Fala, Senhor, que o teu servo ouve. Speak, Lord, because your servant hears. A Bíblia fala. The Bible says. Sujeitai-vos a Deus. Submit yourselves to God. Resisti ao diabo. Resist the devil. E ele fugirá de vós. And he will flee from you. Porque quando ele chegar com distrações. Because when he comes with distractions. E nós estivermos nesta posição, and we are in this position, buscando a vontade do Senhor, seeking the will of God, ele vai ter que bater em retirada. He's gonna have to leave. Porque nós estamos batalhando uma guerra espiritual. Because we are fighting a spiritual battle. Nós estamos de joelho. We are on our knees. Quando nós estamos de joelho, when we are on our knees, o Senhor se levanta do trono. The Lord rises up from his throne. E é ele que peleja por nós, meu amado. And he fights for us, brothers. E não tem para ninguém. And it's no one can withstand. Agindo o Senhor, the move of God. Quem impedirá? Who will resist? O diabo vai ter que fugir por sete caminhos. Devil's gonna have to go in seven ways. E é óbvio que ele não quer isso. Ele não quer isso. And obviously he does not want this. Ele quer que nós procuramos a voz do Senhor fora do quarto. He wants us to seek the voice of God outside of the room. Que nós possamos pedir para o Senhor. We need to ask God. Nos colocar o capacete da salvação. Put on the helmet of salvation. E a couraça da justiça. And the breastplate of righteousness. Para que toda seta de Satanás. So that every dart of Satan. Não venha sobre as nossas vidas. Would not come upon our lives. Não venha sobre a nossa mente. Would not come upon our minds. Por quê? Why? Por isso que o Senhor nos compara como meninos. This is why the Lord compares us to children. Mas o menino. But a child tem uma grande vantagem. He has a great advantage. O menino fala a verdade. He speaks the truth. E o Senhor quer os verdadeiros adoradores. And the Lord wants true worshipers. Quem o adora em espírito e em verdade. Those who worship him in truth and in spirit. Se nós começarmos a ouvir a voz do Senhor, if we begin to hear the voice of God, as portas do inferno não vão prevalecer contra a nossa vida. The doors of hell will not prevail against our lives. Vai ser um ano de vitória. It's going to be a year of victory. Um ano de conquista. Of victory. Um ano de renovo. Of renewal. O Senhor vai mudar todas as coisas. The Lord will change all things. Vamos começar hoje
Hoje é o dia 5. Today is the fifth day. Nós temos 361 dias pela frente. We have 361 days left. E no final deste ano, and in the end of this year, nós vamos sair do quarto como profetas. We are going to leave the room as prophets. Nós vamos mudar esta geração. We are going to change this generation. O diabo vai ter que bater em retirada. The devil's going to have to flee. E tudo aquilo que ele tem tramado, and everything that he has planned, vai cair por terra em nome de Jesus. It's going to fall in Jesus' name.